Olá, boa tarde. Boa tarde a todos os educadores das redes municipais dos estados da Bahia. Uma saudação especial aos dirigentes, aos professores que estão participando pela primeira vez da nossa live, às equipes técnicas de secretaria que já tem nos acompanhado aí durante essa jornada que é onde me vem realizando as lives. Uma saudação especial a todas as pessoas que estão compondo a Comissão Municipal de Governança, organizando esse trabalho que nós estamos iniciando em cada município. Então, desejar que vocês aproveitem bastante esse momento que marca, na verdade, o início, né, das lives formativas dentro do programa de reelaboração dos referenciais curriculares nos municípios baianos, né? Então, hoje nós estamos aqui dando esse pontapé inicial com essa atividade, que é uma atividade hoje formativa, também de mobilização e sensibilização para esse programa que nós estamos iniciando nos municípios baianos. E hoje a gente conta de forma muito especial com a participação do professor Eduardo Chiniazaki, né? Ele vai depois ajudar a pronúncia correta do nome dele. O professor Eduardo já é conhecido da grande maioria de vocês. Aqui na Bahia ele já esteve, né, algumas vezes, né, recentemente, né, antes desse contexto, ele esteve com a gente na pré-jornada da Undime Bahia também. Tem promovido aí diversos momentos também de reflexão através do uso dessa ferramenta, né, através de live, tem ofertado cursos também que alguns professores que estão aqui hoje também têm participado. Então vai ser um momento assim muito importante para esse lançamento dessa live, dessa série de lives formativas que nós teremos com vocês, né? A temática para esse momento, né, escolhida foi justamente falar sobre as competências socioemocionais, transformando crise em oportunidade de aprendizagem e crescimento, né? Então, informar vocês que nós estamos ao vivo através do nosso canal no YouTube, né, Web TV Undime Bahia no YouTube, mas também estamos ao vivo através da nossa página no Facebook, né, o mesmo nome, Web TV Undime Bahia. Então, a gente pede aí que vocês compartilhem nos grupos de professores, que a intenção é justamente que esse momento ele alcance ao máximo os professores que estão atuando aí nas redes municipais, ok? Então a gente conta muito aí com esse apoio, mas fiquem tranquilos que aqueles também que não puderem acompanhar esse momento ao vivo, a live ela fica gravada no nosso canal, tanto no YouTube quanto na página também do Facebook, e os professores poderão assistir a qualquer tempo. Quem assistiu ao vivo poderá rever também novamente, tá certo? Nós também estamos aí, né, com a ferramenta, usando o Meet, para poder promover uma interação das pessoas que estão participando, informando qual o município que estão representando, né, ao assistir essa live. Então, eu vou estar mostrando durante a transmissão da live para vocês como é que está. Quer dizer, quanto mais pessoas de um município responderem, mais o nome vai aparecer em destaque na tela que eu vou compartilhar com você. Então, é importante que todos façam esse registro, né? Para isso é fácil, né? Quem tiver acessando o celular ou do computador, é só digitar www.menti, né, menti.com. Vai abrir uma janelinha onde vocês precisarão digitar esse código, 583967. Digitando o código, vocês vão ter acesso à pergunta, de qual município você está assistindo a live, tá certo? É só digitar o nome do município que vai aparecer aqui para a gente e a gente vai estar compartilhando. Não se preocupem que durante a transmissão eu vou estar compartilhando o link aí através do chat com o endereço e com o código e vou estar também colocando na tela, ok? Bom, para essa primeira live formativa de hoje, nós contaremos aí, né, com a colaboração da professora Zuma Castro, ela que no programa
de reelaboração dos referenciais, ela está atuando na equipe de especialista, né, professora Zuma, conhecida da grande maioria de vocês, ela está como especialista de educação infantil, então ela está lá, né, nesse momento, no município de Vitória da Conquista, onde ela reside, e aí ela se define como ser inacabado, mas um conjunto de possíveis, né, avó de Vini, Dan, Samuca, Edu, e Hunter, o cachorrinho que ela tem. Então, professora Zuma é licenciada em pedagogia, com habilitação em magistério das matérias pedagógicas pela Universidade Estadual da Bahia, UNEB, tem especialização também em planejamento e prática do ensino superior e gestão escolar. Então, atualmente é assessora técnica educacional da Undime Bahia e articuladora do Conviva Educação na Bahia. Atuou como coordenadora da ação do PRO-BNCC para a elaboração do documento curricular referencial da Bahia em 2018 e coordenadora da etapa infantil em 2019. Então, a professora Zuma acompanhou bem de perto todo esse processo, né, de elaboração do referencial curricular da Bahia. E o nosso convidado é o professor Eduardo Chiniazaki, neuropsicólogo, neurocientista especializado em desenvolvimento humano e mestre em liderança educadora, né? Palestrante internacional e escritor. Eduardo, como consultor da Unesco, formou milhares de professores no Brasil e, ao longo de uma trajetória de 40 anos, vem transmitindo as competências socioemocionais na educação para os professores do Brasil e Itália, para que eles possam ampliar a autoliderança através das competências socioemocionais por meio de palestras, congressos, mentorias e treinamentos, para que elas obtenham atuações brilhantes em suas vidas e gerar realização na vida dos seus alunos. Especializou-se em estudo dos aspectos emocionais, mentais e físicos do ser humano, com profissionais mais renomados do Brasil, Estados Unidos, Europa, América do Sul, México e Índia. Ao longo de sua trajetória profissional, criou a técnica da leitura corporal Inner Vision, que proporciona uma comunicação verbal e não verbal completa e poderosa. O treinamento Manas-T, que desenvolve e fortalece a competência emocional e a autoliderança e a formação Power Profissional, que conduz o profissional a um estado de empoderamento e atuações extraordinárias na sua vida e carreira, com um direcionamento preciso para o sucesso profissional. Escreveu os livros Viva Como Você Quer Viver, A Vida é um Milagre, Transforme Seus Sonhos em Vida e O Poder do Carisma. Vem colaborando periodicamente com artigos para os mais importantes veículos de comunicação do país. Eduardo é presidente do Instituto Chiniazaki, que tem também como objetivo, né, formar profissionais para criarem novas realidades. Então, desejar, assim, boas-vindas ao professor Eduardo, está aqui com a gente, convidar a professora Zuma também, que está aqui com a gente. Seja muito bem-vindo mais uma vez, né, professor Edu. Vou, nesse primeiro momento, deixar o espaço aberto para que você possa fazer uma acolhida, né, uma saudação para os nossos convidados que estão aqui participando da live de hoje. Fique à vontade. Prazer imenso, honra estar com você, Zuma, principalmente porque eu adorei um dos seus netos. Ele tem um nome lindo, não sei por quê, mas adorei. E Renê, William, e gratidão por toda essa acolhida e a todos que estão acompanhando a live hoje. Já vi gente querida de algumas cidades que eu conheço, então estou muito feliz de estar compartilhando isso com todos vocês e com o Zuma e com o Renê. Gratidão. Obrigado, professor. Eu vou aqui agora passar para a professora Zuma. A professora Zuma vai estar, né, fazendo a curadoria dessa live de hoje. Fica à vontade, professora Zuma, e daqui a pouquinho eu retorno. Antes, deixa eu só. Vamos ver como é que está aqui, né, a participação dos municípios, né, para a gente ver nesse início. Deixa eu só projetar aqui.
Vamos ver aqui como é que estão as participações aqui. Bom, temos aí já um grande número de municípios participando, né? Por enquanto, em destaque, assim, que tem mais pessoas assistindo, Orolândia, Eunápolis, Alagoinha, né? Mas Itabela, Caetité, Itororó, Conceição do Coité, Piritiba, Serra do Ramalho, Venceslau Guimarães, Itororó, Cordeiro, Muniz Ferreira, Barra do Mendes. Então, muitos municípios, muitos, né? Graças a Deus. Vamos registrando. Aí já temos 203 pessoas que já registraram aí, né, seus municípios, né, e estamos já chegando a quase 3 mil pessoas ao vivo nesse início. Fique à vontade, professora Zuma. Obrigada, professor Renê. Boa tarde, professor Eduardo. Um prazer muito grande dividir essa tarde aqui com você, né? E esperamos que a gente consiga despertar o desejo, despertar o amor, despertar a gratidão, despertar tudo que é de bom nessa imensa Bahia, né? E, consequentemente, fora dela. Talvez nós estejamos ultrapassando as fronteiras, né? Então, muito boa tarde aos colegas professores, nosso respeito a vocês nesse momento, né? Pela atividade que vocês estão exercendo, pela rotina que vocês estão empreendendo e que Deus nos abençoe para uma tarde bem bacana. Queria também dar boa tarde especial para os dirigentes municipais de educação que estão aceitando esse nosso convite, né? Esse nosso desafio de estar pensando currículo, discutindo currículo, autorando currículo com a gente. Muito boa tarde. As equipes técnicas das secretarias de educação também, nossa gratidão pelo trabalho de frente que vocês estão conduzindo todos esses processos, tá bom? Bom, então, professor Robert Eduardo, a gente vai começar esse bate-papo. Eu queria começar trazendo o contexto aqui da nossa Bahia, né? Nós estamos hoje, na verdade, ontem à noite, né? Foi o boletim de ontem à noite que nós conseguimos captar, que nós temos aqui na Bahia 8.443 casos de coronavírus. Nós temos 295 óbitos. Esses óbitos estão perpassando, percorrendo, né? Eles aconteceram, eles foram notificados em 48 municípios da nossa Bahia. Nós somos 417. E em 48 municípios da nossa Bahia, em todos os territórios, já foram registrados óbitos. Então, assim, nosso contexto aqui é um contexto que nos deixa num momento de luto, né? São vidas ceifadas, né, pelo um vírus que a gente não sabe quem convidou. É um COVID, né, que a gente não sabe quem convidou. Mas eles estão aqui, ele está aqui e está causando toda essa dor. Esses óbitos todos, esses números, eles já começam a ter nome, começam a ter endereço, né? E isso tem fragilizado muito nós, baianos, né? Bom, esse é um contexto amplo, né? Mas a gente traz também o contexto da nossa educação. As nossas escolas estão fechadas, nós estamos distantes dos nossos estudantes, nós, né, estamos, enquanto profissionais da educação, numa situação inédita, porque nós estamos em casa, mas nós não estamos numa situação de férias, por isso, numa situação de trabalho.
E uma situação de trabalho que muitos de nós estamos sem equipamento adequado para o exercício dessa nossa função, sem as condições necessárias para essa nossa função, né? E ainda sem uma preparação prévia para fazer o que a gente precisa fazer nesse momento, que é atender as famílias e estudantes, né, de forma remota. Ou seja, o nosso contexto aqui de situação profissional de educadores, né, é de agir na incerteza, agir na urgência, agir num clima de luto e sem perder de vista nenhuma pauta que vai estar colocada aqui para nós, né? E uma dessas pautas é a reelaboração do referencial curricular, tá? Que nós estamos, nesse momento, sendo convidados a autorar, né? O processo de autoria, né? Que nós estamos sendo convidados. Bom, diante disso, eu vou deixar aqui o primeiro desafio para você trazer na sua fala, se assim for possível. Então, como o trabalho com as competências socioemocionais pode colaborar com o pensar, o refletir, o autorar um currículo comprometido com a equidade, com o enfrentamento das desigualdades? E nesse contexto todo que eu acabei de dizer, será que a gente encontra um ponto de ajuda? Pois uma, que lindo, que bom. Deixa eu só pedir uma coisa técnica para todos, aumentar o máximo o volume de onde você está ouvindo, se tiver no celular, aumentar o volume no celular e no computador também, porque às vezes o áudio fica meio baixo também por conta disso. A outra é, eu sei que todos estão percebendo que a internet também está com variação, né? Então, aproveitem, a gente aproveita agora para exercitar aquela serenidade, aquela calma, e é o que tem para hoje. Vamos embora lá, gente. É o seguinte, é muito legal. É muito legal quando você traz essa reflexão, porque as competências socioemocionais, então assim, só para a gente fazer um apanhado, uma abertura. Sempre que a gente fala assim, o que são as competências socioemocionais? Eu digo que são quatro grupos, e eu chamo de Big Four. São os quatro grupos que vão dar referência para tudo aquilo que a gente vive na nossa vida. Então A primeira competência, o primeiro grupo é competências sociais, que é o quê? Autoconfiança, autoestima, chamar a responsabilidade para si, a autoeficácia, a inteligência emocional. Então, é esse momento em que a gente diz assim, como tudo isso, como todo esse cenário está fortemente abalando a nossa competência pessoal. Isso é, parece que vai mexer na nossa estima, vai mexer na nossa confiança, vai mexer com as nossas emoções. Porém, só mexe quando? Quando, em algum momento, nós antes já estávamos abalados. Então, é muito importante que a gente possa olhar para isso. E aí você fala, dentro de um cenário da educação, o que é? É que, muitas vezes, quando a gente olha para a nossa trajetória, a gente vai perceber que competências pessoais travaram bastante, né? Então, em algum momento, a autoestima, a autoconfiança, é como às vezes a gente não aprende a se dar valor ao longo da nossa trajetória. E acho que vocês conhecem pessoas que têm uma dificuldade muito grande de se dar valor hoje. Tem profissionais que têm uma dificuldade muito grande de acreditar nele, acreditar no seu brilho, na sua competência, no seu talento. E aí parece que ela está sempre brigando com o seu talento, com o seu brilho. E acho que tem pessoas que vocês conhecem que estão deixando que as emoções tomem as decisões da vida dela. Então, é como se a gente estivesse dizendo, o medo toma decisão, a raiva toma decisão, a mágoa toma decisão, mas às vezes a pessoa não colocou as emoções a serviço de um propósito, de um projeto.
E aí a gente vai olhar e vai ver que o segundo grupo são as competências sociais, a nossa capacidade de interagir, de comunicação, de relacionamento, os valores, a empatia, a compaixão, o trabalhar em equipe, essa capacidade de cooperar. Então, quando a gente olha, se diz assim, é incrível que quando você olha para esse cenário que nós estamos vivendo hoje, com certeza você vai perceber que tem esse sentido de que eu quero o que é melhor para mim e melhor para todos. Por quê? Quando eu estava conversando com a professora Zuma, no, nos bastidores, um pouco antes de nós começarmos, é por quê? Porque a solução é coletiva. Então, assim, não existe uma solução individualista onde eu possa dizer assim, eu só vou pensar no que é melhor para mim. É, isso nos trouxe até aqui. Isso é o que fez com que um nível de desigualdade ficasse de uma forma insustentável, insuportável. E a gente olha e se diz, infelizmente, né, essa foi a forma predadora que foi sendo divulgada, difundida. E aí a gente olha e se diz, é, por isso que nós precisamos resgatar as nossas competências sociais. Aí vem as competências cognitivas. Mais uma vez, né, não parece que todo mundo só está dizendo assim, tem uma solução pronta, tem uma solução pronta. E às vezes é, se todas essas soluções que as pessoas estão dizendo que é a solução, o que fez com que essas soluções não tivessem sido implementadas em outros países, em outros cantos do mundo? E a gente olha e se diz, né, e parece que essa é a solução miraculosa. E aí você diz, se tivesse sido, né, não é que é uma novidade. E aí a gente fala, qual é essa capacidade de nós argumentarmos, questionarmos? E aí a gente olha e você diz, a nossa competência cognitiva não é feita para agradar e nem para corresponder expectativas, e sim para encontrarmos as alternativas. O que é que nós vamos fazer agora? Observe como esse momento está sendo produtivo para que nós possamos fazer uma reflexão muito grande sobre a trajetória da educação na Bahia, as diferenças, como que a gente inclui. Isso é olharmos para o horizonte e percebermos exatamente que o grande compromisso é nenhum a menos, todo mundo junto. É, isso é essência, isso é uma essência que eu diria assim, baiana de ser, né? Isso é essa característica humana, mas que está dentro do quê? Do nosso questionamento. Podemos fazer mais? O que mais que pode ser feito? Como que a gente chega nesses novos horizontes? Como que a gente cria esse futuro? Isso são as nossas competências cognitivas. E aí vai vir as competências produtivas. Essa capacidade de fazer, de colocar, de fazer o que precisa ser feito, e aí a gente vai começar a perceber que uma criatividade, inovação, tudo isso vai fazendo parte do que dos nossos fazeres. O ponto é que às vezes as pessoas não se dão conta de que a competência produtiva foi se tornando extremamente previsível. E que muitas vezes já não está mais produzindo o resultado que se deseja. Acho que vocês conhecem que tem relacionamentos que vão acabar porque está faltando uma coisa, né? Criatividade e inovação. Porque tem um fazer que é repetitivo e rotineiro. E aí a gente olha e se diz assim, quantas coisas? Qual é a característica maior dentro daquilo que a gente faz? Que é inerente ao ser humano, a capacidade de criar, a capacidade de fazer novo, a capacidade de fazer diferente, e a gente olha que é o que difere o homem do animal. Porém, como em alguns momentos nós vamos ver gestos grandiosos, exatamente, dos animais, e a gente olha e se diz, como em algum momento nós precisamos resgatar a grandiosidade do ser humano. Essa capacidade de nós aumentarmos a nossa imunidade, não, humanidade. Percebe? Não é simplesmente dizer, preciso melhorar, mas eu preciso ter um compromisso, ter uma vida com qualidade.
não simplesmente qualidade de vida, mas a minha vida tem qualidade e aquilo que eu estou propondo hoje é construir isso. E é exatamente por isso que quando eu digo essa capacidade de nós olharmos para as competências socioemocionais para transformar o quê? Adversidades em oportunidades de aprendizagem, de crescimento. É como se nesse momento nós pudéssemos fortalecer ainda mais as minhas competências pessoais. É como se nesse momento eu pudesse olhar e começar mais do que nunca a me dar valor, a dar o valor que eu sempre mereci. E aí você fala assim, mas no meio de tudo isso é o que impede você de olhar para você e dar o devido valor. Isso, sabe quando a gente fala assim, ótimo, fantástico. Por que não, no meio de tudo isso, nós aumentarmos a nossa confiança? É, por quê? Porque quando o medo ele vai se instalando, a primeira coisa que ele faz é uma nuvem na frente dos nossos olhos. E quando isso acontece, dúvidas, incertezas, insegurança, vai ganhando espaço. E aí parece que a gente vai deixando de marcar presença, de estar presente no presente, de fazer a diferença. E quando a gente estiver fazendo isso, parece que a gente vai se distanciando de fazer uma ação. Uma, duas, três, quatro. Até o momento que a gente vai sentindo essa confiança na nossa capacidade, não em nós mesmos. Esse sentimento que vai fazer a diferença. Nas competências pessoais tem um pontinho que é tão importante. Cidadania. Cidadania por quê? Porque cidadania, o conjunto é direitos e deveres. Acho que você conhece pessoas que estão vivendo a vida muito mais pelos deveres, né? Tem que. A vida vai se tornando uma obrigação. E a pessoa vai se distanciando de fazer uma coisa, de se apropriar dos seus direitos. Então, conversando com Aires de Brito, o ex-ministro do Supremo, ele estava comentando que a Constituição já previu que haveria uma possibilidade de acontecer algo como está acontecendo hoje. E aí ele me leu um trechinho que foi lindo, que é assim, todo cidadão tem o direito à saúde e em casos de se ver tolhido na sua possibilidade de gerar renda, o Estado, ele tem a obrigação de prover. Não é, percebe, nós não estamos falando que ninguém está fazendo favor nenhum. Ninguém está fazendo favor nenhum. Isso já está previsto na nossa Constituição. Isso faz parte dos nossos direitos. Mas é incrível que quando eu não sei, eu não me aproprio dos meus direitos, parece que aquilo que é meu direito tem alguém fazendo cortesia com o meu chapéu, não é isso? E é incrível, porque em algum momento que eu faço, é isso. Tem gente que não está se apropriando do direito de ser feliz, do direito de viver o amor, de viver a realização, de viver o sucesso, mas principalmente de viver. Não, tem gente que está simplesmente sobrevivendo. E aí a gente olha quando você fala assim, que coisa incrível, né? Pelas manhãs eu estou trabalhando com professores num programa de implementação de competências socioemocionais, e é incrível como a gente vai olhando e vai dizendo assim, nossa, que coisa linda quando eu mudo o olhar, quando eu olho pelos olhos do meu aluno, quando eu me coloco no lugar dele. É o olhar que sempre foi. É quando, por um momento, a gente se coloca no lugar. Por quê? Porque nós sabemos exatamente tudo aquilo que acontece quando alguém está sentado naquela cadeirinha ali na frente. Tem dias maravilhosos, tem dias que não são. E aí, é esses dias que faz toda a diferença, a sua presença, a nossa presença. Por isso que eu estava comentando isso. Tem pessoas que vão dizer assim, ah, mas sabe o que é? Ah, será que é a aula online, a aula... Vai ter tecnologia, vai ter um monte de tecnologia. Mas sabe uma das coisas que não é substituível? A sua presença, a sua capacidade de fazer a diferença na vida de uma criança, de um adolescente, de um jovem.
E a turma do EJA, né, de pessoas adultas e de pessoas que já estão mais próximas do final do que do meio e do início. Mas mesmo assim, a gente dá o direito para que cada uma delas possa escolher o futuro que elas vão viver. Então, observem que quando eu falo do Big Four, é como se eu tivesse agora olhando para a minha vida e percebendo exatamente tudo aquilo que me fez sofrer ao longo do meu crescimento, da minha evolução. E aí eu estivesse dizendo que teve dias que eu sei exatamente que eu não me dei valor. Teve dias profissional, teve dias na minha vida familiar, na minha vida afetiva, teve dias que eu duvidei muito e com muita força se eu tinha mesmo talento. É incrível como a gente consegue se jogar para baixo quando a gente está duvidando se nós realmente temos talento ou não temos. Acho que tem pessoas que vocês conhecem que faz o quê? Que vai passar a vida inteira brigando, fazendo um retrabalho. E aí você vai ver que tem pessoas que ainda hoje, sabe, está deixando que as decisões mais importantes sejam as suas emoções. Percebe, quando tudo isso passar, vai ter uma festa e as pessoas vão dançar. Mas tem gente que vai estar nesse dia, nesse lugar, e vai deixar que o medo tome a decisão de não dançar. Sabe assim, o que é que vão falar de mim? O que é que vão pensar de mim? E se é esse momento que a gente se esquece de que não é o que vão pensar e não é o que vão falar, mas é a história que eu quero que falem, que contem de mim. Sabe, a história que vai perdurar pela eternidade, só eu, só você, só nós temos esse direito de escolher isso. Ninguém vai fazer isso por nós. Então, é esse momento que eu digo, essa capacidade de você colocar pessoal, profissional, pessoal, social, cognitivo e produtivo, para quê? Para que a gente possa fazer exatamente o que é a proposta. Então, quando a professora Zuma me pergunta, as competências socioemocionais dentro desse projeto faz sentido? Total. Por quê? Porque eu só entro dentro de um projeto para olhar uma dimensão grandiosa de vidas, de comunidade, de cidade, quando por um momento eu não estiver preso dentro das minhas próprias picuinhas, dentro das minhas inseguranças, dentro das minhas incertezas. É quando eu não deixo que o medo tome conta e que me impeça de viver uma grandiosidade e que eu esteja participando, confiante. Sabe quando a gente diz assim, sabe aquela criança que em algum momento vai ficar morrendo de medo de levantar a mão e vai passar o resto da vida com medo de não estar à altura de todos os outros, porque foi o medo que tomou a decisão de ela não levantar e de não tirar aquela dúvida. E foi o medo também que impediu essa criança de dizer, eu tenho uma ideia. E nesse momento a gente pode transformar um cenário. E é isso que a gente diz que esse momento é o quê? É o momento de nós vivermos as competências sociais, de que nós não sejamos superficiais, nós sejamos profundos. Eu acho lindo quando eu estou vendo aqui assim, quantas cidades estão presentes, mas para fazer o quê? Para estarmos todos juntos, fazendo o quê? Evoluindo, crescendo, nos tornando seres humanos melhores. Para quê? Para que a gente possa se juntar e construir ainda mais o quê? Uma educação com mais intensidade, com mais atenção, não para o olhar do presente somente, para a gente pensar no futuro e perceber se nós estamos preparando todas as nossas crianças, jovens e adultos também para o futuro que vai chegar. E se a gente está dizendo que esse cenário ele é adverso, é legal a gente poder parar nesse momento e dizer, nós estamos preparando as nossas crianças para um cenário com mais adversidade que vai vir pelo futuro? Não, não é a mesma, mas vão vir outras crises. E o ponto não são as dificuldades, é exatamente a capacidade de nós propormos soluções. Soluções para tudo aquilo que vai surgir. Uma das coisas que é constante e contínuo, problemas.
Mas o que faz a diferença não é a gente passar a vida inteira falando de problemas, é nós termos como 1% do tempo que a gente vai usar para falar de um problema e 99% para falar do quê? Alternativas, soluções. E podemos fazer isso de isso. Isso são as nossas competências produtivas. E é para isso, não é para a gente ficar argumentando e questionando daquela forma mais desatenta, aquela forma mais desamorosa, mas é um questionamento. Todos nós merecemos coisas grandiosas. Concordam? Todos nós merecemos viver o que a vida tem de melhor. Concorda? Você concorda que nós merecemos que todos os nossos dias tenham muito prazer e muita intensidade? Sim. Como que nós fazemos isso, então? Percebe-se? Vamos fazer essa questão para que a gente tenha mais presença, mais impacto, mais poder. Até mesmo porque em algum momento eu estava olhando, dizendo que tem uma cidade que está sem, os educadores estão a receber os seus salários. Não é digno de nenhuma categoria. Mas o ponto é assim como a professora Zuma estava falando, enquanto era lá na China, parece que isso não tocava a gente. Sabe assim, mas quando a gente vai percebendo que eu posso crescer porque eu sofri, ou eu posso crescer porque eu aprendi com as dores de outras pessoas. Eu não preciso estar passando pelas dores dessas outras pessoas para saber o que significa dor. É esse momento que a gente pode ser humano. E nesse momento nós podemos ser grandiosos. Então, talvez esse seja o momento mais importante para todos, todos nós educadores, sentarmos juntos. E essa é a representação que eu achei mais linda na definição de communicatio, comunicação, que vem de uma expressão que é quando Jesus sentou à mesma mesa que seus apóstolos, isso foi um comunicatio. Isso é, sentar à mesma mesa. Para quê? Para verdadeiramente tornar algo comum e não simplesmente participar como se isso não fizesse parte da minha trajetória. É saber exatamente que vamos sentar à mesma mesa, com esse sentido de um olhar ecumênico muito grandioso, sabe, que estamos acima de dogmas, que estamos acima de crenças limitantes. Sempre foi assim isso, por isso que nós precisamos desenvolver a nossa competência cognitiva, para perceber que tudo que sempre foi assim, alguém pensou diferente e construiu um cenário diferente, uma realidade diferente e propôs exatamente algo grandioso. E é exatamente esse convite que cada um de vocês está recebendo. Você está diante de uma oportunidade de viver a sua grandiosidade para construir o quê? O que vai ser a referência para a educação nesse estado lindo que é a Bahia. Então, por isso que, mais do que. E aí vem aquela segunda parte, não é? A última parte que é a competência produtiva. Tão importante quando a gente discutir tudo isso. É transformar isso na nossa prática, nos nossos fazeres pedagógicos. Aí sim, aí vai ser mais do que uma ideia, vai ser a realidade que nós juntos construímos. E com toda certeza, nós aproveitamos uma grande crise para transformar numa grande oportunidade de nós deixarmos a educação do jeito que nós sempre acreditamos que ela poderia ser. Com o quê? Com educadores que sabem se valorizar, com educadores que se fazem ser respeitados e valorizados. Por isso que isso é algo que ninguém pode dar para nós, somente nós. Eu me lembro de um momento em que, na época da ditadura, a gente brincava com uma coisa que era o seguinte: era muito fácil. Era muito fácil manipular toda a massa. Aí fazia o quê? Bastava segmentar, fragmentar, para que cada um se sentisse uma parte e se esquecesse do todo. Aí era muito fácil manipular. E esse conceito continua sendo muito presente. Faz-se o quê? Fragmenta. E aí começa a criar uma representatividade de um fragmento e o outro fragmento. Gente,
Acho que todos nós sabemos que quando nós nos sentimos fragmentados, uma parte de mim quer e uma parte de mim não quer, parece que não acontece a coisa mais importante. Parece que eu não estou caminhando pela minha vida. Eu estou parado num compasso de espera, à espera de uma solução mágica que nunca vai chegar. E é isso que, quando eu estava pesquisando, trabalhando as competências socioemocionais, era exatamente para isso. Para que desde da educação infantil, a gente pudesse ajudar essa criança a nunca ficar parada, a nunca ficar esperando uma solução mágica. Saber que o protagonismo sempre foi, sempre é e sempre será deles. E é isso que nós podemos fazer hoje, sermos os nossos grandes protagonistas desse momento, esse momento muito especial. Certo, professora Zuma? Eu penso que a sua mensagem, né, ela terminou ficando um convite para nós, né? Você trouxe a questão do medo, mas um medo como um elemento da humanidade, né? Do humano, isso é nosso, mas que a gente não pode se acomodar, né? Ou enveredar por ele, mas que nós temos a condição pelas competências, todas essas que você falou, as competências pessoais, as competências cognitivas, as competências profissionais, todo esse conjunto, que nós precisamos, né, reagir a tudo isso, né? E aí você nos coloca, professor, como que um líder, né? Terminamos sendo líderes de nós mesmos. E aí você me fez lembrar de uma fala sua na videoconferência da semana passada, que você trouxe os quatro pilares da liderança de Jesus. Eu achei aquilo muito lindo. E eu gostaria de saber se era possível você retomar aqui, nesse contexto, aquela parte, né? Os quatro pilares da liderança de Jesus. Que lindo. Quando eu morei na Índia e eu dava aula na universidade, a gente tinha uma coisa que era uma pesquisa de entender quais eram os pilares dos líderes. E nós passamos um ano desenvolvendo, trabalhando exatamente o pilar, os pilares de um líder que nós escolhemos. E a professora Zuma já trouxe isso. Uma das coisas que... A primeira coisa, a primeira característica desse líder era: tudo aquilo que você acredita que é possível, será possível. O primeiro pilar era: é possível. O segundo, a segunda passagem desse líder era quando ele disse: tudo aquilo que eu fiz, cada um de vocês pode fazer melhor do que eu. Ele não disse igual, ele disse melhor. Porque ele via em cada ser humano exatamente alguém que tinha condições de ir muito além dele. O terceiro pilar é quando ele disse: você merece o paraíso hoje. O meu complemento é: não é quando você se aposentar. É esse momento presente. Eu mereço. Então, pilar um, é possível. Segundo, eu sou capaz. Terceiro, eu mereço. E o quarto pilar foi exatamente a consequência da presença dele. Todas as pessoas que tiveram um encontro com ele saíram muito melhores e alguns mais vivos do que antes. Eu faço a diferença. Quando eu conto essa história, é porque naquele momento fazia... Era um olhar que eu olhava e falava assim: putz, que lindo, porque essa era a trajetória de Jesus. Parece que o tempo todo ele tinha fixo isso: é possível fazer algo grandioso, é possível, desde que eu acredite que é possível. E observe como, em algum momento, aquelas competências sociais fazem a diferença para eu acreditar ou não acreditar. Porque se eu não acredito em mim, parece que eu começo a duvidar de tudo que possa acontecer fora de mim.
Então é possível. Eu sou capaz. Agora, observe quando a gente fala assim, por um momento, quando eu acredito, as minhas competências cognitivas, a minha cognição, a minha capacidade de buscar, de aprender, de questionar, de argumentar, me faz sentir cada vez mais capaz de viver aquilo que eu desejo. E quando a gente começa a perceber que eu mereço, apesar de tudo isso que nós estamos vivendo, você merece continuar sendo feliz. E essa é a diferença, porque quando nós continuamos comprometidos com a vida, parece que o nosso sistema imunológico cresce. Mas quando por um momento parece que o meu medo cresce, o meu sistema imunológico baixa. E eu esqueço de me sentir merecedor, porque parece que tudo é medo, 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 e me oprime. E eu me esqueço de eu mereço. Mas principalmente, a característica mais marcante é que todos saíram melhores do que antes. E esse é o ponto, né, que eu sempre convido as pessoas. É ter essa percepção quando a gente para ficar com o nosso filho, com a nossa filha, com o neto, com a neta, com o aluno, com a aluna, com o pai, com a mãe. É essa capacidade que nós temos de deixar as pessoas melhores do que elas estavam antes de ter o privilégio de te encontrar. Por quê? Porque nós não estamos em briga com nós mesmos, nós não estamos em briga com a vida, nem com ninguém. E simplesmente a gente está para fazer a diferença, para brilhar, para tocar. Não para ficar se lamentando da escolha profissional que eu fiz, e sim saber exatamente o quanto hoje ser um educador é de extrema valia, de extremo valor, desde que você seja a primeira pessoa a deixar você se sentindo valorizada. É quando a gente não está esperando que alguém diga para eu me sentir valorizado. É isso. Por isso que é tão lindo. E aí, o grande olhar foi, nós começamos a olhar e ver, Gandhi tinha esses quatro pilares, Luther King tinha esses quatro pilares, Madre Teresa de Calcutá tinha esses quatro pilares, Irmã Dulce tinha esses quatro pilares. E aí a gente vai olhar e vai dizer o quê? É incrível. Porque percebe, Irmã Dulce dizer, é possível, você diz, tá doida, essa mulher tá doida, não tem nem condições, não tem como se sustentar, não tem como se aguentar. E aí ela diz, é possível, eu sou capaz, né? Eu mereço que aconteça esse hospital, esse tudo. E aí a gente vai vendo que ela fez a diferença. E a gente percebe que parece que quanto mais ela acreditava, mas as coisas se manifestavam. E aí eu me dei conta de uma outra coisa. Se você parar e ver tudo aquilo que você construiu na sua vida, tudo, tinha esses quatro pilares. Teve um momento que você disse para você mesmo: é possível, eu sou capaz, eu mereço viver isso. E você fez a diferença. E quanto mais você fez a diferença, parece que mais condições para você materializar o que você escolheu, que parecia impossível em algum momento se tornar a sua realidade. E aí eu fui me dando conta de que essa é a primeira forma de eu dizer: é possível, eu sou capaz, eu mereço e eu faço a diferença. Mas tem uma outra forma. Tem dias que a gente vai encontrar um aluno bem para baixo e a gente vai dizer o que para ele? É possível. Você é capaz. Você merece o que a vida tem de melhor. Você faz a diferença. E a gente ajuda uma criança, um adolescente, um jovem a sair do buraco e a encontrar um sentido grandioso para a vida dela. Pessoas, às vezes, na sala dos professores a gente faz isso. A gente faz isso, às vezes, na academia, com um amigo, com uma amiga. A gente faz isso. E tem uma terceira forma, que essa é a forma que eu quero convidar vocês, exatamente, educadores da Bahia. É possível.
construirmos uma educação que contemple um estado inteiro, cada cidade, cada região. Nós somos capazes de fazer isso. Nós merecemos. Os nossos filhos merecem, os nossos netos merecem e todos aqueles que vão vir depois da gente merecem. E nós fazemos a diferença. Parece que os quatro pilares de Jesus estão presentes. Onde quer que você olhe, mas principalmente quando você olha para dentro de você, você percebe que esses quatro pilares estão lá também. Não é assim, professor Zuma? Encantada, professor, e emocionada, né? Com a sua fala, o seu tom, a riqueza humana, né, expressa nas suas palavras, mas encantada também como que isso está chegando para os nossos professores, né, que a gente vê pelos comentários. Né, que riqueza, que beleza, né, oportunizar a gente saber que a gente tem tudo isso dentro da gente, né, que essa força ela é nossa, porque ela vem de Deus. Né, nós somos a imagem e semelhança do Criador, e a gente se permite deixar isso acomodar. Né. Mas que bom que você trouxe essa força, né, essa oportunidade para que a gente retome isso e não se deixa perder. Professor, antes, eu sei que o senhor quer complementar, mas aí já para a gente começar para os encaminhamentos da nossa última fala aqui, porque a gente tem perguntas, né, dos professores que nos assistem, e aí nessa sua fala você já deixa logo um conselho para nós, aquilo que você não disse ainda, que eu acho muito difícil, mas tem esse poço aí, tem uma coisinha que você não disse ainda para a gente e que vai ser muito importante para que a gente dê conta dessa tarefa grandiosa que a gente tem pela frente. Quando eu comecei a pesquisar as competências socioemocionais, isso eu estou falando de faz tempo, foi no mesmo período que eu comecei a pesquisar os pilares da liderança de Jesus. E quando você para e diz assim, é possível, se eu não mexer dentro de mim, parece que eu sempre vou duvidar das coisas mais grandiosas e maravilhosas. Isso é, eu. E aí vai vir um monte de sabotador que vai ficar dizendo, não, eu tenho que agradar, eu tenho que corresponder à expectativa, não, eu ainda não sou. Né? E aí, lembra quando Jacques Delors, da Unesco, dizia que aprender a ser, isso, é porque ao longo da vida, quanto mais nós duvidamos de nós, menos nós aprendemos a ser quem nós somos. Nós começamos a criar uma ideia de que nós temos que ser fulano, beltrano, ciclano, e a gente se esquece de ser quem nós nascemos para ser. E tem uma passagem muito interessante, porque Jesus duvidou muito dele, da capacidade, do poder. E somente quando ele enfrenta, né, ele enfrenta o seu inferno, é quando ele para e diz, afasta de mim esse cálice. E é quando, por um momento, a gente, metaforicamente, a gente diz o quê? Afasta de mim essa ideia de que eu não sou a pessoa, de que eu não sou essa pessoa grandiosa, porque eu sou. Assim, é quando a gente tira essa dúvida de que eu tenho que ser alguém que não sou eu, para ser alguém grandioso, merecedor. Isso foi exatamente a primeira reflexão para mim de competência pessoal. Agora, percebe que se você imaginar, Jesus estava num lugar lá longe, pouca gente, percebe que chegou até aí, até aqui hoje, chegou até você. Né? Assim, o poder de comunicação, o poder de se relacionar, de envolver outras pessoas, sabe assim, de trazer valores, os valores humanos presentes. Parece que o amor era a grande lição presente em tudo aquilo que se fazia. Não tinha competição, tinha cooperação.
E aí a gente fala do que as competências sociais. E percebe que essa capacidade de argumentar, essa capacidade de estar sempre aprendendo, sempre se renovando, é uma das características que eu olhava cada vez mais, que eu acompanhava a trajetória e falava assim, nossa, que fantástico. E foi a pessoa que mais soube transformar ideias em ação. Isso é, tudo aquilo que não era digno, ele não ficava engolindo, ele ia embora, enfrentava isso. Isso, porque, lembra, você merece o paraíso hoje e não o seu inferno particular. É esse momento que a gente diz, não basta, para, essa é a ação. É quando a gente não deixa uma vida pendente, situações pendentes, a gente vai lá e faz o que precisa ser feito. É, então, é isso que, quando eu estou trabalhando com os educadores, é o que eu mais desejo é que, antes de nós falarmos de vamos levar as competências socioemocionais para os alunos, o meu primeiro sonho e a minha primeira visão é vamos levar para os educadores. Para quê? Para que eles tenham recursos e ferramentas para lidar com o quê? Com o seu cotidiano. Para quê? Para que ele não venha em conflito para dentro da sala de aula. Para que seja simplesmente um espaço. Sabe quando a gente fala assim, né, um centro cirúrgico é um templo para um cirurgião? Né, que você fala assim, ali vai acontecer, sabe assim, um milagre. Isso, o milagre que o cirurgião opera é dentro de um centro cirúrgico. Isso, o nosso templo é onde? Dentro de uma sala de aula. É ali que nós vamos operar os nossos milagres. E é por isso que é tão importante que nós deixemos a nossa vida não em um compasso de espera, a gente tenha recursos para lidar, nós nos, possamos nos sentir empoderados para lidar com o quê? Exatamente com as adversidades cotidianas que toda vida tem. Não é que eu sou azarado porque a minha vida tem e a sua não. Não, todos nós temos. Temos adversidades, sabe? Alguns com mais frequência, outros com menos, ok, mas todos nós temos. Então, é exatamente essa capacidade de termos recursos internos para lidar com tudo isso, para que a gente possa fazer o quê? Simplesmente ir para dentro de uma sala de aula para fazer o quê? Brilhar, se divertir, interagir, tocar a vida e o destino dessas crianças. E com toda certeza, isso vai ser o ponto mais delicioso para a gente poder está fazendo com todos os nossos alunos. Então, quando a gente faz isso, parece que a gente simplesmente está se empoderando, está se apropriando do nosso próprio poder. Né? Deixa eu aproveitar, antes de ir para as perguntas, eu quero convidar a todos a participar de 4 aulas gratuitas que eu vou dar do dia. Nossa! E às vezes eu me emociono também. Do dia 25 ao dia 28 de maio, agora, das 9 às 10 horas da manhã, que é exatamente as competências socioemocionais na educação. Essa, do dia 25 ao dia 28, completamente gratuita, e é uma delícia, porque é só um momento para a gente estar fortalecendo as competências socioemocionais na vida do educador. E para você se inscrever, basta você entrar no site www.pensem.com.br. Nossa, o Renê é perfeito, ele já até colocou aqui 4 aulas de competências socioemocionais gratuitas e ao vivo, tá? Então, das 9 às 10 horas da manhã. Então, vai ser um baita de um prazer a gente estar falando de tudo isso que eu sou apaixonado. Gratidão, Zuma. Gratidão toda nossa, professor. Eu tenho certeza que os professores da Bahia, né, estão muito gratos também com a sua colaboração. Renê, você poderia vir conduzir as perguntas, se é que a gente tem? Certo, as questões o pessoal está colocando no arquivo do Drive, você pode abrir também, professor, aí. Estão sistematizando aqui, tem o professor Rildo,
Policarpo, ele só não disse o município. A gente pede para quem enviar questões, é sempre bom informar o município. É, como você confrontaria o otimismo desses pilares centrados na individualidade com a realidade das desigualdades sociais? Enquanto o professor responde, a gente vai sistematizando as perguntas que estão chegando. Observe como eu sempre coloco isso. O meu olhar, ele é sempre uma visão cooperativista, de cooperação. Isso é, o que nós vamos ver no mundo hoje, muito presente, é o que é melhor. O melhor resultado é quando cada um faz o que é melhor para si. Isso tem sido essa visão que se tornou muito predadora do ser humano. Então, quando eu digo o melhor resultado é quando cada um faz o que é melhor para si e para o todo. Então, é quando, por um momento, eu vou utilizar essas quatro competências, e é por isso quando eu digo, existem três formas de eu usar esses quatro pilares. Eu comigo mesmo. Eu sou capaz. É possível. Eu sou capaz. Eu mereço. E eu faço a diferença. É para eu me lembrar de colocar em prática isso comigo mesmo, naqueles momentos em que a escuridão começa a entrar na minha vida e começar a fazer com que eu não veja, não olhe, não perceba, não sinta a mim mesmo. É nessa hora como se eu tivesse quatro frases de poder. É possível. Eu sou capaz. Eu mereço. Eu faço a diferença. Por quê? Se eu pensar em algum resultado que eu queira, eu digo que é possível eu viver esse resultado. Eu sou capaz de criar esse resultado. Eu mereço viver essa realidade. Eu faço a diferença. E ao fazer a diferença, eu crio essa realidade. Agora, qual é a outra forma generosa, grandiosa de ser humano? É quando alguém tiver no meio da sua sombra, duvidando, não enxergando, nós podemos levar luz para ela. Nesse momento, nós podemos ser o agente de transformação. Muitas crianças, e é isso que nessas quatro aulas eu compartilho, como muitas crianças vão mudar completamente o rumo das suas histórias por três experiências desestabilizadoras: o desamor, o desamparo e a desvalia, que vai ser a fonte de todos os sabotadores do ser humano. E a gente olha e se diz, às vezes, quando eu me posiciono como uma fonte de algo muito positivo, que relembre ela, do valor dela, eu sou transformador. Mas a outra é, nós somos capazes, nós merecemos, nós fazemos a diferença. É esse olhar que fala de uma unidade. Uma unidade. Não é uma unidade, mas é o grupo como uma unidade. Então, eu não digo de um educador, eu digo de uma unidade, de um grupo de educadores que estejam comprometidos, em ser transformadores de uma realidade, para que essa desigualdade não volte a acontecer. Acho que já anteriormente aconteceu. Quando a gente olha para a nossa realidade hoje, a gente vai ver que tem uma parcela da sociedade que foi abandonada e simplesmente não foi contemplada. Se nós olharmos para o futuro, com todo o avanço tecnológico, vocês vão perceber uma coisa que é... Se nós não olharmos atentamente, vai ter uma outra parcela da sociedade que vai ser abandonada. E essa é uma das frases que eu tenho dito muito ao longo desses dias. Sabe aqueles filmes de aventuras, quando a gente vê o soldado carregando outro nas costas e diz assim, nós não deixamos ninguém para trás? Eu achei tão bonito, né, o slogan da Undime, que é nenhum a menos, mas nenhum a menos e nenhum ficando para trás. Sabe assim, porque esse passa a ser um compromisso. Porque quando eu olho cortadores de cana, acho que muitos de vocês já viram essa realidade acontecer na Bahia.
quando tem um monte de usinas que hoje são operadas pelo quê? Máquinas. E essas máquinas substituíram uma média de 100 cortadores de cana, 100 famílias. E a gente diz o quê? É, mas essas 100 famílias já tinham sido excluídas. E a gente diz o quê? De forma diferente, a gente vai ver que se nós não prepararmos essas crianças para esse novo cenário, nós vamos ver que também algumas delas não vão estar sendo contempladas com esse futuro. E é isso que eu mais desejo, é que sempre que a gente pensar em unidade, aumente a tua luz, aumente a luz dos outros, mas juntos vamos ser só uma grande luz brilhando para que não tenha escuridão, só tenha algo muito luminoso que esteja iluminando sempre os caminhos de todos. Joia? Ok, professor, obrigada. Chegou aqui no meu WhatsApp uma questão, né, de uma pessoa que não quis se identificar, mas ela fala assim: é possível transformar nesse momento que a gente está solidão em solicitude? E tem uma outra aqui do Rildo Policarpo Oliveira. E ele diz o seguinte: como você confrontaria o otimismo dos pilares, os quatro pilares de Jesus, né? Centrados na individualidade, com a realidade das desigualdades sociais? Essa eu respondi agora. Ah, tá, já foi. Já. Então, desculpa. Então, essa solidão em solicitude é que às vezes eu faço um trabalho que é assim, eu trabalho com um grupo de profissionais e eu digo assim, vamos fazer um trabalho com um orfanato? E aí, às vezes, o pessoal não entende por quê. E aí eles vão entender depois que eles saem de lá, quando a gente vai ver exatamente um sentimento de vulnerabilidade total, de fragilidade, sabe assim, de um ser humano que está fragilizado, que naquele momento ela não se sente que tenha poder, e que é como se a gente estivesse vendo crianças desnutridas no amor. Tão intenso, e a gente vai dizer assim, nossa, eu não acredito que isso aconteça. Acontece. E é por isso que, às vezes, quando a gente fica muito tempo sem entrar em contato com o nosso sentido, com o nosso significado, com o nosso propósito, muitas vezes a gente vai fazendo uma coisa que é ir alimentando um dos nossos maiores sabotadores. Acreditar que nós temos que aprender a ser só, de que nós temos que aprender a nos virar sozinho, de que nós temos que fazer tudo só, de que nós não podemos fazer compartilhado, que pedir é sinônimo de fragilidade, de fraqueza, de que a gente... E aí, quando a gente vai se dando conta de que, às vezes, teve uma senhora que, quando ela foi fazer um trabalho com crianças, de jovens com câncer, ela falou assim: quando eu vim para cá, eu achei que eles iriam salvar a minha vida. Eu iria salvar a vida deles, desculpa. Eu iria salvar a vida deles. E eu me dei conta de que eles salvaram a minha vida. Porque eu passei a ter um propósito, um compromisso com a vida, em fazer tudo aquilo que me faça sentir vivo. E aí, às vezes, é isso. A solidão, às vezes, é um momento em que eu estou me autopunindo, fazendo o quê? Me impondo a solidão, o distanciamento. Então, para algumas pessoas, o isolamento não é um castigo, é alguma coisa que ela já conhece muito. Por quê? Porque ela foi fazendo isso com ela mesma, de se auto-isolar e se auto-impor a solidão. Ok. E é um exercício, né?
Tem que ser, tem que ser. É, aqui a gente tem mais uma de Gentil do Ouro, né? É, Secretaria de Educação Gentil do Ouro, professor Adelino. Boa tarde, professor. Qual será o paradigma socioemocional quebrado ou novo após a crise? O ponto é que a gente vai ver uma coisa, e esse é um ponto que nessas aulas eu falo muito. Há 20 anos eu trabalho a neurociência, eu sou um neurocientista que trabalha exatamente com esse desenvolvimento, essa percepção do cérebro em termos de criar as estratégias de sucesso de realização. E aí é incrível porque anteriormente a ausência, assim, anteriormente não, atualmente, a ausência das competências socioemocionais faz com que a pessoa ela esteja sempre trabalhando em um ritmo de desequilíbrio. Então, assim, eu tenho dificuldade de acreditar, eu tenho dificuldade de me comunicar, eu tenho dificuldade de buscar novos conhecimentos, eu tenho dificuldade de... Ok. Então, é como se por um momento a gente estivesse sempre falando de alguém que está se sentindo muito em desequilíbrio na vida. Por isso que não é que vai surgir novas competências. A pergunta é, quando nós sairmos dessa fase, nós vamos ter desenvolvido e fortalecido as nossas competências socioemocionais? Ou tem pessoas que vocês conhecem que com certeza resistiu antes, resistiu agora e vai continuar resistindo em colocar essas competências na vida dela? E aí a gente olha e se diz assim, parece que essas pessoas elas ficam, antes elas tinham um culpado e um responsável pelas coisas que não estavam acontecendo. Agora, elas têm um culpado e um responsável pelas coisas que não estão acontecendo na vida dela. Depois, vai acontecer o quê? Vai ter sempre um culpado e um responsável por aquilo que não vai acontecer na vida dela. E eu acho lindo quando eu vejo pessoas dizendo assim, com toda certeza, eu vou sair muito melhor do que eu entrei. Por quê? Porque é um momento que a gente não para mais para ficar procurando quem é o culpado. Quem é o responsável pelas coisas que não estão acontecendo na minha vida? É nesse momento em que eu me levanto e me torno protagonista e vou ao encontro e coloco as competências socioemocionais necessárias para que eu possa viver essa vida plena, com plenitude. Gratidão. Okay. O Gilvan Mello, ele afirma, né, que o conhecimento humano é praticamente inatingível. E aí ele pergunta, como desenvolver a melhor forma de aprender? Agora eu puxo Carlos Drummond de Andrade. Tem um livro do Drummond que eu gosto do conteúdo, mas eu sou apaixonado pelo título. Amar se aprende amando. A melhor forma de se colocar em prática o conhecimento é transformando ele em experiência. E é por isso que eu costumo dizer que tem pessoas que são mestres em lições de palavra e tem pessoas que são mestres em lição de vida. E eu adoro encontrar educadores que são mestres da lição de sabedoria da vida. É quando integra as palavras com as lições de vida. E isso, para todos nós que interagimos, sempre tem uma história. Sempre tem uma história. Tem uma história de superação, tem uma história, sabe, de picuinha, de insignificância, que se tornou o ponto mais relevante da vida de alguém. Pessoas que tinha nada e construíram tudo. Parece que o tempo todo nós somos rodeados de histórias. E é incrível, e a gente não precisa que todas essas sejam as nossas histórias, mas com toda certeza faz a diferença quando nós aprendemos e colocamos elas dentro do nosso repertório das nossas histórias que nós amamos contar. E é exatamente são essas histórias que começam a se tornar parte dos nossos valores, assim como os livros que a gente amou ter lido.
as histórias, e de repente a gente junta palavra com lição de vida, e isso dá sabedoria na certa. É. Bom, então agora a gente vai para a última pergunta, professor. E é de Lafayette Coutinho, né? A Carlísia Pacheco. E aí ela fala que todos nós saímos da zona de conforto, não talvez porque foi nosso desejo, né? Mas nós fomos obrigados a nos afastar um pouco da nossa zona de conforto. Bom, e nesse lugar, fora da zona de conforto, como as famílias e os educadores podem se reorganizar a partir, né, desse novo paradigma? E acho que a gente encerra com essa. É tão interessante, né, que acho que o ponto fundamental é que nós possamos sempre estar abertos a tudo aquilo que está acontecendo ao nosso redor. Hoje eu estava com o pessoal da formação de manhã, eu estava dizendo isso para os educadores. É legal quando? Porque a pergunta que veio é: como é fácil a gente entrar em julgamento? Como é fácil julgar e etiquetar, né? E aí eu estava comentando isso, né? É sempre fácil porque parece que isso é o que nós vamos aprendendo dentro da nossa história pessoal, que assim, você é burro, você é inteligente, você tem facilidade, você não tem, e aí parece que a gente vai aprendendo. O ponto é que toda vez que eu alimento um julgamento, eu vou alimentando muito um sentimento de resistência. Quando eu entro, ou de resistência, não, de reatividade. E quando eu estou entrando nessa reatividade, parece que eu vou sendo sugado, né? A minha energia vai sendo sugada. E aí você fala, é incrível, porque se eu digo assim, esse menino é burro, né, rapidamente eu fico com uma intolerância, uma impaciência, e parece que vai drenando, né, vai drenando a minha energia de vida. E aí o que eu sempre digo, por um momento, se você olhar para alguém e simplesmente colher as evidências que tem, eu vou dizer... Por exemplo, ao invés de dizer que é burra, eu digo, essa criança está com dificuldade. E aí eu olho e digo assim, e o olhar dela está muito triste, e a postura dela está desamparada. Agora eu tenho uma outra coisa, uma ação, que eu sou capaz de fazer, que é algo que precisa ser feito. E eu vou criar uma ação poderosa, e eu vou me sentir fortalecido. Então é exatamente esse sentimento de que cada vez mais nós possamos estar colhendo as evidências que nós temos diante da gente, em tudo aquilo que a gente faz. Para quê? Para que cada vez mais a gente possa estar se perguntando quando você está diante dessas evidências e o que precisa ser feito. E quando você se fizer essa pergunta, você vai perceber que você está diante de uma ação poderosa que você pode fazer para fazer a diferença. E quando a gente estiver fazendo isso, com toda certeza, vai ser transformador. E nós vamos estar transformando os contextos e as realidades. Joia? Então... Eu disse que era a última, professor, mas acabou de chegar mais uma. Opa! Então vamos. Chegando pelo WhatsApp também. É o seguinte, né? Ela faz a pergunta. Prezada Zuma e professor Edu, que especial este momento tão necessário para a educação. Há quanto tempo necessitamos tratar dos objetivos emocionais e como os deixamos de lado em função apenas e exclusivamente dos conhecimentos científicos e curriculares cotidianos da escola? Tratando emocional e considerar a construção desse perfil de liderança pessoal e também da convivência com o outro, podem ser tratados com maior veemência em quais componentes curriculares? Por isso que é tão bonito quando a gente pensa hoje em quais são as competências da BNCC, e a gente vai perceber que as quatro competências socioemocionais, elas estão presentes exatamente dentro delas. Então, eu costumo dizer uma coisa que é o seguinte...
quando a gente pensa nas competências pessoais, pelo olhar da BNCC, trabalho e projeto de vida, autoconhecimento e autocuidado, responsabilidade e cidadania. Fala muito dessas competências pessoais. Competências sociais, repertório cultural, comunicação, cultura digital, empatia e cooperação. Competências cognitivas, o pensamento científico, criativo e crítico. Um dos pontos que eu acho muito lindo quando você traz isso é que hoje os cientistas, os neurocientistas, as pessoas que estão trabalhando exatamente como é que o cérebro funciona, eles têm uma visão extremamente afetiva. Eles compreendem que, quer ver uma das últimas grandes descobertas, que é exatamente uma dessas aulas que vai estar, uma dessas aulas gratuitas que vai estar lá do dia 25 ao dia 28, é uma coisa que eles chamam de cognição corporificada. Eles descobriram que a evolução cognitiva de uma criança passa exatamente pelas experiências que ela teve, que ela viveu, que ela sentiu. Então, se ela recebe um monte de você é um burro, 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 ele vai desenvolver exatamente o que? Ela vai ter uma evolução cognitiva de uma pessoa que parece que tem um retardo. Não, não é porque ela tem. É porque simplesmente as experiências fizeram com que ele não desenvolvesse um pensamento científico, criativo, crítico. O conhecimento, a argumentação, competência cognitiva. E o que são as competências produtivas dentro desse olhar hoje que a gente vai estar olhando? A BNCC, repertório cultural, cultura digital, empatia, projeto de vida, conhecimento, argumentação, para fazer o quê? Para colocar em prática, para que isso não seja uma ideia, né? A gente estava comentando que, assim, para que rede social, internet, que hoje, ainda hoje, a gente fala assim, nossa, mas todo mundo tem. Não. Né? A professora Zuma estava falando disso. Né? Nem todo mundo tem. Talvez a maioria dos nossos alunos, pais, não tenha acesso à internet. E a gente diz assim, ótimo. Então, significa que nós precisamos acolher também esses alunos, essas famílias, para quê? Para que a gente possa dar acesso a eles à informação. Tinha uma época que a gente falava isso, né? Que assim, ah, sabe o que é? Aluno de rede pública não tem acesso às mesmas informações que de escola particular. Hoje não. Eu diria que você tem Google, YouTube, que te dá o mundo inteiro na porta da sua casa. Mas o ponto é, ele continua ainda precisando da experiência afetiva de um educador para dar essa virada de chave na vida dele. É isso que é decisivo na vida de todo e qualquer aluno, desde o maternal até os cursos de graduação lá em cima. Tá? É exatamente a presença. Tudo isso que nós falamos só faz a diferença se tudo isso estiver presente na vida desse educador. Porque, senão, a gente vai falar de afetividade, mas tem um gestor que nunca teve uma experiência de amor, nunca teve uma experiência de amparo, nunca teve uma experiência de valorização, e adivinha o que ele vai fazer com todos os seus educadores? Vai fazer com que todos tenham uma experiência de desamor, de desamparo, de desvalorização. E aí, parece que a gente está fazendo um efeito cascata. O que vai acontecer? Parece que vai ser a coisa mais natural nós lidarmos com as nossas crianças da forma mais desamorosa, desatenta e sem dar um mínimo de valor a eles. E aí a gente vai dizer, é normal. Não, não é normal. Em algum momento, a falta de uma experiência, de ter incorporado essa experiência, pode transformar. Então, por isso que é tão importante que você, educador, se aproprie, seja exatamente essa fonte de experiência de amor, de amparo e de valorização. Porque com toda certeza, quando você estiver presente, mesmo que muitos outros não, a luz brilha. E chega um momento que fica impossível negar que essa luz continua brilhando. E é isso que nós fazemos o tempo todo. Independente do que nós temos ao nosso redor, continue brilhando. Continue brilhando. Eu penso que
Chegou mais perguntas, viu, gente? Mas esse finalzinho, eu acho que o senhor respondeu ao Elson Carneiro. Ele é do município de Valente, aqui na Bahia. E ele fala, né, dessas atividades direcionadas às competências socioemocionais, que elas são muito importantes, né? E ele queria dicas de como ele poder desenvolver essas competências à distância, né? Como ele está, como que ele pode levar isso que ele está aprendendo aqui para os estudantes que estão distantes dele nesse momento, pela condição da escola que está fechada. Uma das coisas que hoje eu tenho trabalhado com um programa de como nós vamos estar incorporando as competências socioemocionais. Então, é um programa de implementação das competências socioemocionais na educação. Então, esse é um programa online em que eu faço. Eu tenho, por exemplo, está acontecendo agora, nessa semana, é de segunda a sexta-feira, e é um programa que tem uma duração de 19 horas, onde a gente possa estar trabalhando exatamente como implementar competências socioemocionais na nossa prática cotidiana, dentro da nossa sala de aula. Então, por isso que esse é um programa que... por isso que a primeira coisa que eu peço é, se você tiver interesse, participa das aulas gratuitas, porque essas aulas gratuitas é a fundamentação de como é o funcionamento do cérebro, da mente, de como vai produzir-se várias coisas. Então, é assim... Quem faz essas quatro aulas, com certeza, são aulas incríveis, lindas, porém elas são pilares para a gente poder entender como que a gente implementa as competências socioemocionais. Então, por isso que, quando tiver nessas quatro aulas, aí você vai saber de como que funciona esse programa de implementação, tá? Então, por isso que o convite fica para participe do programa, dessas quatro aulas gratuitas, e se inscreve lá, www.pensem.com.br, completamente gratuitas e ao vivo. Muitas também. Dicas, né, professor? E muitas dicas, tá? A gente encerra aqui, né, com a última mensagem. Última não, viu, porque tem um monte aqui no celular, mas eu gostaria de deixar aqui o carinho das professoras, professores de Caculé, que mandaram especialmente um abraço para você, lembrando que eles são da terra de Anísio Teixeira. Muito obrigada, professor. É que eu tive com eles há um tempo. Então, delícia, delícia estar lá no museu ainda, Anísio Teixeira também, foi muito especial. Pois é, que bom. Ok, professor, professora Azuma, professor Eduardo, sem dúvida, acho que não teria como a gente iniciar, né, de forma mais acolhedora, mais tranquila, mais inspiradora, esse programa de reelaboração dos referenciais curriculares nos municípios baianos, como foi feito hoje, né? Os comentários aqui, hoje... Eu quase, meu braço aqui já não estou conseguindo nem levantar, de tanto olhar as mensagens e fazer a mediação aqui no chat, né? Então, hoje, a participação, chegamos aí, temos no pico aí até 5 mil pessoas participando, 5 mil profissionais da educação, com certeza aqueles que não puderam estar ao vivo estarão. Então, professor, agradecer, mas não encerrar agora não, eu só vou dar alguns avisos, e como a gente faz em todas as lives nossas, a mensagem final é do convidado. Então, nós vamos concluir a live com você deixando uma mensagem final para esses educadores da Bahia. Eu só vou passar aqui alguns avisos rapidinho. Prometo ser bem breve, tá certo? Já já eu retorno aqui para a gente fazer esse encerramento, rapidinho. Bom, aproveitar que nós estamos aí com a participação grande, né, de todos e muitos professores, né, dos municípios, para informar que nós estaremos iniciando, né, a partir de quinta-feira, efetivamente, o trabalho de formação técnica,
sobre esse processo de elaboração dos referenciais curriculares. Então, nós, na quinta-feira, teremos uma live formacional que discutirá o conceito de currículo, política de currículo. Então, muito importante que todos os professores participem. Os municípios, através das suas comissões municipais de governança, já estão recebendo aí dos formadores o texto base para essa live. Também, numa próxima reunião, né, os formadores estarão apresentando para os membros das comissões a agenda de trabalho com todas as temáticas, e a comissão apresentará também para vocês, professores, para vocês terem o cronograma de todas as atividades que nós vamos desenvolver ao longo desse programa, que tem a duração de 3 meses, né? Então, nós vamos aí até 31 de julho com esse programa, e teremos aí vários momentos, né? Nós temos previstos aí 10 lives para serem realizadas com vocês, 10 lives formacionais, mais todo o trabalho de estudo que vocês realizarão aí nos municípios de vocês, tá certo? Mas fiquem tranquilos que vocês receberão todas as orientações a partir das comissões de governança. As comissões, elas estão, nesse momento, organizando os grupos de estudo e aprendizagem, né? E é bom destacar para vocês, professores, que todo esse processo, né, é um processo. Na quinta-feira, vocês vão ter a oportunidade de dialogar com o professor Roberto Sidney, o professor Herbert, a professora Cristiana, e o professor Roberto Sidney, né, que é um dos grandes estudiosos do país em currículo. Ele tem dito que o que nós estamos iniciando agora é um sonho para todo o curriculista, né, para todos aqueles que estudam currículo. Quer dizer, proporcionar que os professores, que são os verdadeiros autores curriculares, possam fazer parte desse processo curricular. Então, é uma oportunidade única, né, inédita na história, não da Bahia, mas do Brasil, uma atividade como essa, um programa como esse, que possibilite efetivamente que os professores se debrucem, que vocês, professores, se debrucem sobre aquele objeto que é o objeto de trabalho de vocês, né? Então, é muito importante que vocês participem efetivamente. E o professor Eduardo contribuiu muito hoje, né, para a gente compreender a importância desse momento, de aproveitarmos esse momento também para esse crescimento, para esse aprimoramento profissional. Apenas compartilhar com vocês aqui que, antes de quinta-feira, amanhã, né, nós temos uma live sobre educação de jovens e adultos idosos. Então, seguindo a série das lives de contribuições, né, de possibilidades daquilo que pode ser feito nesse contexto agora. Então, a live de amanhã, ela vai abordar a educação de jovens e adultos, né? Semana passada tivemos a de educação especial, essa semana a de educação de jovens e adultos. Então, nós contaremos aí, a curadoria dessa live está sendo feita pelo professor José Jackson, da Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia. Teremos a participação da professora Carmen Cavaco, né, de Portugal. Então, ela vai estar participando com a gente, também trazendo essa experiência que Portugal também está vivenciando com a educação de jovens e adultos nesse contexto. Teremos a professora Lucinéia Gomes, que é professora da rede pública, trabalha com educação de jovens e adultos, e a professora Maria Hermínia, que também é uma grande pesquisadora em educação de jovens e adultos aqui no nosso país, tá certo? Então, amanhã nós temos esse encontro marcado às 14 horas aqui. Quinta-feira é a nossa live, 14h30. Hoje marcamos 2 horas, mas quinta-feira vai ser 14h30, para que a gente inicie esse processo de estudo sobre a concepção de currículo. É o primeiro movimento, efetivamente, de estudo do documento curricular que nós estaremos realizando, tá certo? Então, quero chamar aqui novamente, né, o professor Eduardo, a professora Zuma, o curador. Agradecer, professor Eduardo, imensamente as contribuições que você trouxe hoje para a gente, o chat de estudo, né? Não precisa, eu repetir nada, né? As pessoas estão encantadas, agradecidas, precisavam ouvir essas palavras suas nesse momento. Então, não tenho dúvida que nós conseguimos atingir esse objetivo, né, de trazer um pouco de luz, né, luz
nesse momento que tem sido difícil para tantas famílias, né? E o Brasil está aí atravessando, ainda, infelizmente, os profissionais da área de saúde, né, os pesquisadores, dizem que nós não estamos ainda no pior momento da pandemia no Brasil. Né? Então, nós precisamos mesmo de muita oração, de muita força, e precisamos manter esse elo, né, manter essa esperança e tentar, né, tirar aprendizagens nesse contexto. Professora Zuma, agradecer mais uma vez, reforçar a professora Zuma, compõe o grupo de especialistas, vou estar compartilhando hoje com os formadores para eles enviarem para os grupos, a apresentação da nossa equipe, né, de especialistas, que nós priorizamos os formadores, né, no primeiro momento, que precisava vocês estabelecer esse contato, mas para vocês conhecerem essa equipe de 11 especialistas que estão também atuando junto com os formadores nesse projeto. E a professora Zuma está aí, contribuindo com a educação infantil, e dividindo a coordenação comigo. Eu tenho que reconhecer isso, tem sido meu braço direito nos trabalhos à noite, né, professora? Nas madrugadas. A gente vai dormir 1 da manhã, acorda 1h30, né, para dar conta desse trabalho, mas a gente faz isso porque a gente entende que é importante a gente, nesse momento, né, estar contribuindo com aquilo que for possível. Então, professora Zuma, vou deixar para os seus agradecimentos e a gente encerra com o professor Eduardo deixando a mensagem dele. Fique à vontade. Então, Renê, e meus colegas professores da Bahia, a equipe de especialistas desse programa, a equipe de formadores, né, que estão na linha de frente com a gente só tem a agradecer, né? Gratidão, gratidão, gratidão. A Bahia precisa, os estudantes precisam que a gente altere essa realidade. E como o professor tem disse aí a todo tempo, né, a gente não faz nada só. Todo projeto ele precisa ser coletivo. Então, estejamos nessa. Prazer, professor, dividir essa tarde com o senhor. Aprendi muito, encantada com a sua leveza, a sua espiritualidade, a sua tranquilidade. Muito obrigada. Deus lhe abençoe. Gratidão, Zuma, por todas essas perguntas deliciosas de serem respondidas. Renê, por todo esse carinho, esse cuidado com que você, sabe assim, acolhe toda essa turma que está ali olhando, cuidando desse chat. E gratidão a Undime Bahia por ser essa instituição que realmente converge não só uma busca de dirigentes, mas uma conquista, como também a professora Zuma disse, que seja sempre um projeto coletivo, né? Que a Undime seja esse projeto coletivo que fale pela Bahia, que busque exatamente todos os interesses do educador, dos alunos e da comunidade. Isso faz toda a diferença, porque, com toda certeza, os educadores estão super comprometidos em criar essa realidade, né? Então, vamos embora fazer isso, né? Com toda certeza, vamos construir um mundo muito melhor do que ele estava antes desse Covid. Por quê? Porque nós vamos sair muito melhores do que a gente entrou nele. Então, parabéns. Parabéns, Undime Bahia. Parabéns a todos que fazem essa Undime forte, mas principalmente gratidão. Gratidão, Zuma, por essa forma deliciosa de a gente bater um papo e ser tão especial que tinha hora que eu estava até me emocionando aqui. E gratidão a todos que acompanharam, estão acompanhando e todos que ainda vão acompanhar depois que estiver olhando a live depois, ok? Tudo de maravilhoso, tudo de grandioso, uma vida abençoada, repleta de tudo aquilo que você merece. Gratidão, gente. Um abraço, um beijo no coração. Gratidão. Ok, professor. Ok, professora Zuma. Vamos, depois da live, continuar os trabalhos, eu e Zuma. Valeu, professor. Abraço virtual. Abraços virtuais para todos e todas que estão acompanhando. E amanhã temos a live da EJA, né, que é da
A live da EJA faz parte, né, do Rede de Práticas, um Undime Bahia, e quinta-feira estaremos de volta com a live sobre concepção de currículo dentro do programa de reelaboração dos referenciais curriculares nos municípios baianos. Então, até mais. Tchau a todos. Tchau a todos.